Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu trouxe mais um vídeo da série Fotos Tumblr, mas esse vídeo vai ser diferente, gente. Vocês me desafiaram a fazer criando fotos Tumblr, gente. Será que eu vou conseguir? Eu tô com medo, mas muito ansiosa ao mesmo tempo. Uma leitora sugeriu lá nos comentários do Instagram. Se você não me segue no Instagram, aproveita pra seguir. Jana Tafarel com dois F's. É por lá que eu posto todas essas fotos pra vocês. Eu sempre interajo com vocês por lá. Sempre tá rolando live também. Então me siga por lá. E aí uma leitora comentou pra eu sortear, assim, um lugar e algum item pra aparecer em uma foto. Achei essa ideia sensacional. Mas eu vi que a Francinha, que inclusive foi quem eu me inspirei pra fazer o vídeo imitando fotos Tumblr, eu vi que ela também fez o criando fotos Tumblr sorteando, sabe? Então eu vou pegar a ideia da minha leitora, o vídeo da Fran, juntar tudo e vamos fazer esse vídeo, tá? Quem não viu o vídeo da Fran, eu vou deixar o link aqui embaixo pra ver também. E vamos lá, eu tô muito ansiosa, com medo, confesso, mas vai dar tudo certo, vamos lá! Então aqui no potinho rosa eu coloquei os itens que tem que aparecer na foto e no potinho azul o lugar, tá? Então vamos lá começar, eu vou primeiro escolher um item, deixa eu sortear aqui, peraí, ai que medo, cupcake, já gostei, né, vou começar o dia comendo, onde, vamos lá, na rua, Será que eu posso fazer com cupcake na rua? Vamos lá comigo. Então vamos lá fazer a foto. Eu já comprei cupcakes aqui, que delícia. E a gente vai fazer nessa parede azul bebê, numa rua que a gente pegou aqui em Balneário. E tá frio. Então vamos lá reproduzir a primeira foto de cupcake na rua. Bom, a dica é você procurar uma parede bonitinha. Eu, como eu quis um cupcake bem colorido, fofinho, eu coloquei um moletom branco e peguei uma parede que tinha azul bebê. Você poderia pegar uma parede que estivesse pichada, colorida, de uma cor só. Enfim, eu achei que esse azul bebê ia ficar muito lindo na composição da foto. E aí é só você brincar. O legal é você pedir pra pessoa que estiver te ajudando a tirar foto a testar de vários ângulos, sabe? Eu acho que todo mundo tem um ângulo que gosta mais, né, de tirar foto. Então tenta aí fazer várias poses diferentes. Tenta tirar foto de baixo pra cima, de cima pra baixo. Eu acho bem legal também destacando o cupcake, fica bem Tumblr. E se você quiser, você pode também fazer um cupcake em casa, todo colorido, do jeitinho que você quiser. Eu comprei porque eu não ia ter tempo pra fazer, sabe? Mas também é uma ideia pra você fazer, assim, algumas receitas diferentes, bonitas e tirar foto. E aí eu gostei de várias fotos, foi muito difícil escolher. Eu tirei uma meio que fingindo que ia comer, uma olhando pro lado, uma destacando o cupcake. Eu gostei de todas, eu quero postar todas, como faz? Próximo item! Café, adoro café. Onde faremos a foto com um café? Na cafeteria. Eu tô brincando. Num estacionamento. Como será que vai sair essa foto, gente? Tô curiosa, vamos lá. Gente, chegamos no estacionamento. A gente veio pro estacionamento do shopping. Eu comprei um cafezinho desses assim. E vim dar um oi, você nunca deu um oi pra galera? Oi. Aqui é complicado porque tá sempre passando carro. Bom, gente, eu coloquei estacionamento na minha listinha de lugares porque eu acho muito legal e tem uma pegada muito Tumblr, foto no estacionamento, sabe? E essas luzinhas, assim, do estacionamento, dependendo da foto, desfoca no fundo e fica maravilhoso. Então a gente pegou um dia de semana que não tivesse tanto movimento no estacionamento do shopping e a foto com o café no estacionamento ficou muito legal, assim, bem Tumblr mesmo. E aí, primeiro a gente tentou fazer em pé, mas daí eu não tava gostando muito. E aí
eu resolvi fazer um coque, né, pra ficar diferente nas fotos. Daí eu fiz um coque bem alto, deixei uns fiozinhos na frente solto, aquele coque básico que eu sempre gosto de fazer. E aí depois, então, a gente resolveu ir pra um outro lugar de estacionamento e fazer umas fotos sentadas. E aí foi as fotos que eu mais gostei, sabe? É legal você ir testando ângulos diferentes, em pé, sentada, como eu falei antes, fotos de cima pra baixo, de baixo pra cima, teste todos os ângulos que no fim dá certo. E aí eu gostei de uma que eu fiquei sentada com o cabelo preso e depois outra mais de pertinho com o cabelo solto. Essas duas foram as minhas favoritas de fotos Tumblr com café em um estacionamento. Próximo! Peguei um aqui. Próximo item vai ser flores. Onde vamos tirar a foto com flores? No carro! Eu tive uma ideia aqui, mas não sei se vai ficar legal, né? Vamos ter que testar. Foto com flores no carro. Essa eu fiquei bem em dúvida. Eu ia fazer uma outra assim que não me pegasse, mas eu achei que seria legal que se pegasse mais o meu rosto. Gente, eu trouxe algumas opções de flores pra gente tentar fazer alguma aqui na janela do carro. Estamos tentando. Então eu já vi várias fotos na internet de meninas na janela de um carro e eu resolvi fazer assim pra ver se ficaria legal. Com flores eu acho que eu nunca vi, então eu peguei umas flores assim e deixei na mão. Testei com alguns tipos de flores diferentes e no final deu esse resultado super fofo. E aí a gente conseguiu uma outra foto que ficou incrível, que foi assim só no momento, porque tava vindo um carro e nessa hora desfocou tudo e parecia um pôr do sol, sabe? Incrível! Então, foto é muito assim de momento, sabe? Você tem que aproveitar os momentos e às vezes é só aquela luz apenas naquele momento que fica legal. Então é bom você ficar sempre preparada. O que mais? O que mais que temos será? Pizza! Eu amei, inclusive, a foto que a Fran fez com pizza, gente. Ficou incrível. Onde será que vamos fazer essa foto com pizza? Em casa, putz! A Fran tirou pizza na cama. Então, ó, o desafio pra mim é não fazer a pizza na cama, hein? Eu tenho que fazer uma foto bem diferente. O que será que eu vou aprontar, hein? Tem que pensar. Vamos pensar juntas. Bom, pra essa foto eu resolvi fazer um penteado. É uma dica pra fazer fotos Tumblr também é sempre deixar, ou se você vai deixar o cabelo solto, deixa ele bem bagunçado. Mas também é muito legal fazer penteados diferentes. E um penteado que fica muito com essa pegada Tumblr é com esses dois coquinhos em cima, sabe? Eu não fiz com o cabelo todo, eu fiz só com a parte de cima do cabelo e o resto eu deixei solto. Então uma dica pra fotos Tumblr é invista em penteado. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo só com penteados de Tumblr, sabe? Eu acho que é incrível. E aí eu peguei a pizza, sentei no chão mesmo, já que, né, eu coloquei um desafio pra mim mesmo que eu não poderia fazer a foto de pizza na cama. Então eu fiz no chão, coloquei a caixa de pizza no chão. E aí eu peguei uma fatia de pizza e fiquei segurando na mão. E daí eu fiz alguns testes, olhando pra pizza, fingindo que tava comendo. Pedi pro Thiago tirar foto de cima pra baixo, de baixo pra cima, mais de pertinho, mais de longe, pra no fim sair essa foto. Olha só que legal, gente. Eu achei que essa foto ficou a foto mais Tumblr de todas, sabe? E se vocês quiserem, no próximo vídeo de fotos Tumblr, eu posso mostrar como que eu edito as minhas fotos. Se vocês quiserem, comentem muito aqui embaixo que eu posso fazer pro próximo vídeo, tá bom? Então cliquem muito no gostei também. Por mais vídeos como esse, gente. Que sacrifício, tem que comer uma pizza, né? Eu amei. Tá bom. E aí, gente, gostaram das fotos? Me contem aqui embaixo qual foi sua foto favorita. Se você reproduzir alguma e postar no Instagram, não esqueça de me marcar, é Jana Taffarel com dois Fs. Eu tô sempre de olho, quero curtir sua foto. E lá no Instagram também que eu posto as minhas fotos, todas essas que eu fiz com vocês e outras, eu posto por lá. Então me acompanhe, que eu tô sempre curtindo os comentários, interagindo com vocês. Eu amo muito tudo isso. E cliquem muito, muito no gostei, que quero muito fazer mais vídeos nesse estilo de inspirado em fotos, que eu amo demais. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Eu te espero amanhã. Um super beijo. Tchau!